Olá, família Ferreira. Geralmente eu tomo banho antes de dormir. Aí no dia seguinte, eu só passo um desodorantinho, escovo o dente, me arrumo e saio, tá bom? É basicamente assim. Em seguida, passo meu creme em gel, mas confesso que eu não gostei muito desse aí, não. Eu gosto mais do Nivea em gel. Mas temos que usar até o final. Aí eu me maquio e coloco meu lookinho do dia. E vou preparar o café. Aí meu namorado vai comprar o pão. Aí eu sempre coloco uma jaqueta, porque geralmente quando eu saio ainda é cedo e frio. E tem dias que meu namorado me leva e tem outros que eu vou de condução, quando não dá pra ele me levar. Aí eu já cheguei no serviço e a primeira coisa que eu faço é ver se tem chá ou café. Nesse dia eu preferi tomar o chá. O chá e o café são gratuitos e tem outras opções como chocolate quente que você pode pagar à parte. E eu sempre chego cedo. Eu gosto de me preparar psicologicamente, enfim. Então eu sempre chego cedo, tomo meu café, o meu chá e espero todo mundo chegar. E o bom de chegar cedo é que eu me arrumo com calma, porque quando dá o horário, aqui fica cheio de meninas. É isso, espero que vocês tenham gostado de passar o dia comigo. Um grande beijo!